Você aí, ó, já viu todas as abelhas do mundo? Nesse vídeo de hoje eu vou te mostrar as 5 abelhas mais lindas do mundo. Quer saber quais são essas abelhas? Vem comigo para esse vídeo. Seja bem-vindo e seja bem-vinda a mais um vídeo do canal Abelha Nordestina. E nesse vídeo de hoje eu vou te falar as 5 abelhas mais lindas do mundo. Beleza? Quer descobrir quais são essas abelhas? As abelhas mais lindas do mundo? Acesse o vídeo até o final. Beleza? E agora, sem enrolação, bora falar sobre essas 5 abelhas aí que encantam todo mundo que conhece elas. Bora lá! Agora vamos começar a lista de hoje das 5 abelhas mais lindas do mundo. E a primeira é essa que vai passar aí na tela para vocês. Abelha de orquídea. Bom, a tribo dessa abelha, galera, é uma abelha muito importante para a região neotropical, pois ela é a abelha mais importante da polinização daquela área. Ela é a abelha mais importante ali na polinização das florestas na região neotropical. Beleza? Neotropical é onde existe muita floresta que necessita de abelhas especiais para estar polinizando as flores, como a Austrália. A Austrália tem uma floresta lá que é uma coisa linda. A Amazônia também é coisa linda demais. E essa abelha, galera, é da subfamília da Apinhae, beleza? Apinhae, galera, é um negócio que eu falei aqui nos vídeos sobre as subfamílias, tem várias coisas sobre as famílias, beleza? Era pra mim ter trazido, anotado ali no roteiro, só que faltou muita coisa, que é muito complicado isso. Então, essa abelha é da família Apinhae, beleza? Tem a Apiedae e tem as Meliponius, que é das abelhas Meliponas, beleza? E essa abelha é da Apinhae. Tem seu nome científico como Eglossini, beleza? Tem umas abelhas aqui, galera, nesse vídeo, que vai ter um nome muito complicado de se falar. Ok, as abelhas de orquídea, elas encantam todo mundo pela sua cor verde metálica. Galera, essa abelha é muito linda, galera. Muito, mas muito linda. Como vocês podem ver aí da foto, essa abelha é maravilhosa, galera. Ô abelha linda, beleza? Agora bora para a segunda da lista. Abelha carpinteira, pavão. Bom, essa abelha, galera, é uma coisa maior. Essa abelha é muito maravilhosa. Só para vocês terem ideia, ela é uma abelha muito maravilhosa. Mas sabe o que é mais lindo do que essa abelha? O seu like. Deixa seu like aqui nesse canal, deixa seu like nesse vídeo. Olha, ajuda esse vídeo a bater os 25 likes, galera, que eu vou estar trazendo mais informações aprofundadas sobre essas 5 abelhas. Aliás, ó, curti até a ideia aqui, ó. Se você gostou que eu vou falar nesse vídeo dessas abelhas, das características de cada abelha mais aprofundada, deixa aqui nos comentários desse vídeo aqui se vocês querem mais aprofundado sobre cada abelha desse vídeo que eu vou te falar. A que você achou mais interessante, você vem aqui embaixo e comenta ligeiro. E claro, né, você que é novo aí, tá me vendo aí pela primeira vez, se inscreve no nosso canal, ó, se inscreva aí, eu tenho mais de 130 vídeos aí muito interessantes para vocês aí, beleza? E eu sempre estou fazendo o possível para estar trazendo os vídeos todos os dias dentro do prazo, ok? Agora sem enrolação, bora continuar pro vídeo. Uhul, bora lá! Essa abelha foi descrita pelo naturalista dinamarquês Don Christian Fabricius em 1775. O seu ímpeto, que é o nome científico que fala dela, né? Específico é o latim, ela vem do latim, que por nome científico tem Chilococca bombylans, esse nome aí que tá passando embaixo para vocês. Beleza? E como o próprio nome dela diz, galera, essa abelha tem uma cor azulada. Aliás, ó, eu vou traduzir aqui esse nome aí, ó, Chilococca bombylans. Eu vou traduzir para o português, beleza? Que é, tá na palavra grega misturada com latim. E o nome em português dela traduzido para cá significa cortador de madeira ou abelha pavão, abelha carpinteiro pavão. Beleza? E essa abelha encanta, seu próprio nome já diz, né? Ela já encanta pelas suas variedades de cores que tem nela. Desde azul, de verde azul, a um verde metálico. Em alguns cantos pode até existir ali a cor roxa, galera. Existe não, existe. Só vocês verem a foto aí, galera. Ô, abelha maravilhosa. Que abelha linda, galera, de se ver. Beleza? Quer mais aprofundado sobre essa abelha? Comenta aqui embaixo. Bem dinheirinho, vai lá, comenta lá. Você quer aprender? Essa abelha é muito maravilhosa. Vou mentir pra vocês não. As que vêm mais pra cá são as mais maravilhosas que tem, viu, galera? É muito bonita essa abelha que eu separei pra vocês nesse vídeo. Ok? Essa abelha, galera, é uma abelha muito, mas muito curiosa. Pois, como o próprio nome diz, cortador de madeira, essa abelha, galera, é prima da abelha mangangava aqui do Brasil. Você lembra da mangangava? Mangangava, galera, essa abelha, ela gosta de fazer seu em ocos de plantas ou em ocos de paredes. Ela vai furar ali, por isso que o nome diz, cortador de madeira. Ela vai furar a madeira para fazer sua casa. Então, por isso que o nome vem do grego e do latim. É, Chilococca bombylans significa cortador de madeira ou abelha carpinteiro pavão.
Beleza? Então, fica ligado aí, ó, que essa abelha é muito curiosa. Bora pra terceira abelha. Abelha carpinteiro, roxo, asas azuis. E agora chegamos aqui numa das abelhas mais maravilhosas que eu pesquisei, beleza? A última eu deixei pro final, a última coisa maravilhosa de se ver. E essa abelha, galera, tem por nome científico como Black Bumblebee. Até o Bumblebee se meteu aqui no meio, mas não, galera, é verdade sim, viu? O nome dela é Black Bumblebee, o nome científico dela. E essa abelha, galera, é encontrada lá nas partes das Turquias e países da Europa e da Ucrânia, beleza? E é protegida na reserva de Utah e Crimeia. Beleza? Então essa abelha, galera, é uma abelha muito intrigante. Por quê? Porque essa abelha, galera, é do mesmo jeito, mesmo gênero da que eu falei anterior, abelha carpinteiro, pavão. Beleza? Pois essas abelhas são do mesmo grupo, do grupo Xilocopa. Beleza? A que eu falei foi a Xilocopa Bambilãs. Essa aqui é a Black Bumblebee. Beleza? Xilocopa Black Bumblebee. Beleza? Essa abelha, galera, é uma abelha muito maravilhosa, pois como o nome dela diz, abelha carpinteiro roxo com asas azuis, essa abelha pode ser naturalizada e confundida às vezes com a abelha carpinteiro pavão, beleza? Pois ela tem diferentes cores. Os machos têm as suas asas ali, suas asas azuis com corpo roxo, e essas fêmeas têm as suas asas roxas com corpo azul. E essas abelhas é bem protegida, galera, porque tem reservas de proteção. Tá nas reservas de Utah, beleza? E nas reservas de Crimeia. Essa abelha é bem protegida, por ser maravilhosa, beleza? E essa abelha também, como a manga-gava e a abelha carpinteiro pavão, que eu acabei de falar para vocês, essa abelha gosta de fazer seus ninhos em quartos, no sótão ali dos residentes que moram na Turquia, Ucrânia e países da Europa. Elas gostam de fazer suas casas ali e às vezes é confundida com abelhas de árvores. Como eu disse para vocês, a abelha pavão faz suas casas em ocos e a abelha manga-gava também. Então essa abelha acaba sendo confundida com a abelha pavão e às vezes com a abelha manga-gava. Mas não tem como diferenciar ela assim, pois suas cores chamativas diferenciam ela das outras. Beleza? Agora bora para a quarta, uma das abelhas mais maravilhosas que eu pesquisei hoje. Então bora lá. Abelha carpinteira, afrotropical. Beleza, agora chegamos aqui mais uma abelha do grupo da Xilocopa, beleza? E essa abelha tem por nome científico Xilocopa cáfera, beleza? É uma abelha encontrada ali desde o norte até o sul da África, em Madagascar e alguns arquipélagos do Oceano Índico, beleza? E essa abelha se destaca principalmente as fêmeas dos machos, pois é igual os pássaros do paraíso. Quem não assistiu esse documentário, eu recomendo que assista, beleza? Porque é muito interessante. Os machos têm a coloração muito chamativa e as fêmeas não têm. As fêmeas têm sua coloração preta, beleza? Com as asas pretas e algumas listras brancas no abdômen, enquanto a no abdômen quer dizer o tórax, beleza, galera? E o macho varia aí suas cores, beleza? Ele vai de um verde uniforme até um verde claro, beleza? Com suas asas azuis, beleza? É uma abelha muito maravilhosa, galera. E como eu disse, ela é do grupo da Xilocopa, beleza? Três abelhas dessa lista, eu acho que até que eu vou falar depois dessa, é da Xilocopa também, beleza? A Xilocopa é um grupo de abelhas que tem abelhas maravilhosas. Tem abelhas mais interessantes, só que essas daqui eu achei muito bonito para trazer para vocês. Então, conhecendo aí vocês, eu acho que já fez sua decisão aí, né? Das primeiras abelhas que eu disse. Se você fez sua decisão de qual abelha eu tenho que trazer mais aprofundado, falando só dela, sem ser misturado, comenta aqui embaixo. Bem rapidinho, comenta, vem aqui embaixo, aqui, bem direitinho. Deixa seu comentário aqui, ó. Pode ser qualquer comentário indicando qual abelha você quer que eu fale individualmente. Ok? Agora, galera, essa abelha, como eu disse para vocês, ela também pode ser confundida também com a manga-gava e abelha carpinteira pavão, ok? Pois ela também faz em ocos de árvores, em ocos de plantas também. E essa abelha é muito interessante, é uma abelha maravilhosa de se ver. Ok, agora bora para a última da lista, a abelha mais linda que eu separei para vocês, ok? E no final do vídeo tem uma surpresa, mais uma informação que eu não vou trazer nesse vídeo, eu vou trazer só no vídeo individual, ok? Então bora continuar. Englosa Basinger. Ok, esse nome aqui, galera, é um nome meio doido, mas foi o nome que eu achei dessa abelha, galera, beleza? Eu pesquisei demais, viu, pra achar o nome dessa abelha. E essa abelha, galera, nada mais e nada menos que foi encontrada aqui, ó, no Brasil. Por isso que eu deixei ela por último, galera, o Brasil se destacando como uma das abelhas mais lindas que eu já vi na minha vida, ok? Essa abelha é maravilhosa, tendo sua cor metálica verde azulada. Olha, galera, olha essa abelha, olha a foto dessa abelha, galera. Ô, oh, abelha maravilhosa, meu amigo, você tá doido. Ô, oh, abelha linda, ô, oh, meu Deus, você criou umas coisas maravilhosas, viu?
E agora ela foi descoberta pelos brasileiros biólogos, né? André Nemésio e Rafael Ferrari, beleza? Nas suas pesquisas e dessa abelha aqui, do grupo dessa abelha anglosa. Lembrando que a primeira que eu falei, a abelha de orquídeas, é do grupo das anglosas. E essa abelha possui mais de 130 espécies anglosa, ok? Essa abelha foi identificada ironicamente, beleza? Ironicamente. Pelo cara aí, o nome dele é Smith, beleza? Foi descoberto em 1874, identificado ironicamente. Em as suas descobertas, em as suas aventuras pela Amazônia, beleza? Essa abelha era de transição da Amazônia com o Cerrado. Os biólogos André Nemésio e Rafael Ferrari, nas suas descobertas em 2012, detectaram essa abelha lá entre a destransição da Amazônia e o Cerrado, tornando ela uma das abelhas mais bonitas já descobertas em todo o mundo, ok? E essa abelha é muito integrante, pois essa abelha, galera, tem um verde tão forte, um verde metálico azulado tão forte, que essa abelha é confundida às vezes com a abelha mais linda do mundo, ok? Que é a abelha que eu vou falar no vídeo, aliás. Se vocês querem que eu fale da abelha mais linda do mundo, a abelha mais rara do mundo, que é a abelha mais linda do mundo, é a abelha mais rara do mundo, ok? Comenta aqui embaixo, ó, deixa seu comentário aqui, ok? Eu quero saber se vocês gostaram desse vídeo aqui. Se vocês gostaram de coração, esse vídeo tem que bater os 25 likes, ok? Se esse vídeo bater os 25 likes, eu vou estar trazendo, com certeza, eu vou estar preparando roteiro já para terça-feira do vídeo sobre a abelha mais linda e rara do mundo, ok? Essa abelha é muito bonita. Eu postei lá no Instagram, só que eu vou estar excluindo até a publicação, acho que até eu tenho ideia, vou excluir a publicação para vocês não terem spoilers sobre essa abelha e vocês não irem pesquisar. Ok, se vocês gostaram do vídeo, como eu disse, comenta aqui embaixo, sigam nas redes sociais que vai estar aqui no final da descrição para todos vocês, ok? Vídeo aqui, lembrando, vídeo toda semana, 3 vezes por semana, ok? Terça, quinta e domingo. Ok? Se inscreve no canal, você que é novo, você que assistiu esse vídeo até aqui. Tem vídeos aí passando para você, se você quiser assistir. Eu recomendo você assistir sobre mais informações sobre abelhas, ok? Galera, minha voz tá um pouco estranha, pois eu tô um pouco gripado, então tá saindo um pouco estranho para vocês, ok? Então, eu espero aí que vocês tenham gostado mesmo desse vídeo, beleza? Compartilha com um amigo aí que não viu essas 5 abelhas aqui. Um amigo aqui que tá iniciando na meliponicultura ou então na apicultura. Comenta ele. Manda esse vídeo pra ele, manda pra geral. Eu quero ver todo mundo aqui mandando pra geral esse vídeo. Ok? Então, muito obrigado. Fico com Deus, ó. Até o próximo vídeo.